Olá, bom dia a todos. Eu sou Edna Moraes dos Santos. Estou aqui para apresentar mais um estudo da EBD. É o estudo número 10 da nossa revista intitulada As Cartas de Paulo. E hoje nós teremos as cartas, o seguinte tema, o assunto de hoje é a atitude do ministro de Deus diante dos modismos. Esse é o título da nossa lição. E nossa lição de hoje está baseada em 2 Timóteo 3 e 4, capítulos 3 e 4. E o textuário está baseado em 2 Timóteo 4, de 1 a 2, que eu passarei a ler neste momento. Diz assim: Na presença de Deus e de Cristo Jesus, que julgará todos os seres humanos, tantos os que estiverem vivos como os que estiverem mortos, eu ordeno a você com toda firmeza o seguinte: por causa da vinda de Cristo e do seu reino, pregue a mensagem e insista em anunciá-la, seja no tempo certo ou não. Procura convencer, repreenda, anime e ensine com toda paciência. 2 Timóteo 4, 1 e 2. É o um versículo do apóstolo Paulo a Timóteo, o seu jovem pastor, a quem ele está endereçando esta carta. Vamos orar neste momento. Senhor Deus, pedimos que o Senhor nos ajude e que abençoe este estudo para que produza frutos em corações que ouvir esse estudo, ouvir essa lição, onde quer que se encontre, agora e depois remotamente, ao ligarem para esse canal, possam ouvir, acompanhar esse estudo. Muito obrigada, Senhor, por nos usar no teu serviço. Perdoa as nossas faltas e ajuda-nos. Em nome de Jesus, amém. Esse estudo tem dois objetivos gerais. O primeiro é permanecer fiel frente aos desafios dos últimos tempos. O outro objetivo geral é preservar a doutrina e a identidade cristãs. E tem dois objetivos específicos. O primeiro deles é refletir sobre as orientações específicas diante dos modismos. Segundo, entender que a vida cristã exige esforço contínuo. Na Bíblia de Estudo Conselheiro, nós lemos que a mensagem de Deus é central em um mundo confuso, sem valores, sem princípios eternos e que caminha para o juízo final. São conselhos do apóstolo Paulo ao jovem pastor Timóteo, um pai espiritual que está perto de morrer, cuja vida tem estado a serviço de Jesus e de sua palavra. Em todo tempo cabe aproveitar as oportunidades e testemunhar as boas notícias da salvação em Jesus. E quais seriam os resultados dessa ação, desse trabalho? Sabemos que os resultados serão frutos, mas também sabemos que há casos em que as pessoas ficam indiferentes, não estão interessadas em ouvir a palavra de Deus, em ouvir as boas novas do Evangelho. Mas não nos cabe julgar a ninguém. Nosso desafio, a nossa missão é cumprir e anunciar a palavra a tempo e fora de tempo. Vamos ler agora 2 Timóteo 3, de 1 a 5, as palavras do apóstolo Paulo a Timóteo. Diz o seguinte: Lembre disto. Nos últimos dias haverá tempos difíceis, pois muitos serão egoístas, avarentos, orgulhosos, vaidosos, xingadores, ingratos, desobedientes aos seus pais e não terão respeito pela religião. Não terão amor pelos outros e serão duros, caluniadores, incapazes de se controlarem, violentos e inimigos do bem. Serão traidores, atrevidos e cheios de orgulho,
amarão mais os prazeres do que a Deus. Parecerão ser seguidores da nossa religião, mas com as suas ações negarão o verdadeiro poder dela. Até o verso 5, né? Até o verso 5. Negarão o poder dela. Fique longe dessa gente. É, faltou essa frasezinha. Fique longe dessa gente. Fique longe dessa gente. Temos aí recomendações, várias recomendações do apóstolo Paulo, não é? Ele está dando um quadro de problemas que já assolavam as igrejas que estão daquela época, e também são problemas que perpassam por todos os tempos e chega até os nossos dias também, não é? E é válida essa reflexão para os líderes das igrejas cristãs de todas as épocas? Sim, é válida, sim, é válida. É válida. Como lidar com gente que rejeita e resiste à palavra de Deus? E às vezes está dentro da igreja, parecendo até cristão. Essa é uma pergunta para nossa reflexão. E o apóstolo alerta quanto aos perigos que nos rondam, usando sempre a palavra de Deus para enfrentar esses perigos, enfrentar também com oração constante e também com a dependência do Espírito Santo. E a lista de problemas que assolavam aquela época também assolam a época de hoje. Por exemplo, eu vi essa listinha aqui que eu achei interessante. Intitulado Relação dos Males do Século XX. Amigos de si mesmo, interpretando essa passagem, 2 Timóteo 3, 1 a 5. 1 a 5. É, as pessoas são, muitos são, amigos de si mesmos, mais do que amigos de Deus. São avarentos. Farão tudo para obter o que desejam. São jactanciosos e arrogantes. O orgulho domina seu coração. São blasfemadores. Tomam o nome de Deus em vão. São desobedientes aos seus pais. Parece não haver respeito no lar hoje em dia. São ingratos. Ingratos. Recebem tudo como se lhes fosse devido. Irreverentes. Não se interessam nem por Deus, nem pelos homens. Irreverentes. Desafeiçoados. Mães matando os próprios filhos. E divórcio generalizado. Mesmo quando não há motivo justo, justificado. Traidores, suas promessas nada valem. Amigo dos prazeres, esta geração é da loucura pelos prazeres. Tendo forma de piedade sem ter poder. Só há uma fonte de poder e essa fonte se encontra no Evangelho de Jesus Cristo. Então, essa é a interpretação desses versículos por esse autor. Em 2 Timóteo 3, 10 a 13, 10 a 13, nós temos o seguinte. Paulo falando, apóstolo Paulo falando, né? Mas você tem seguido os meus ensinamentos, a minha maneira de agir e o propósito que tenho na minha vida, e tem seguido também a minha fé, a minha paciência, o meu amor, a minha perseverança. Olha que elogio, não é? Que bom o apóstolo Paulo poder dizer isso a Timóteo. E que alegria deve ter invadido o coração do jovem pastor Timóteo ao ler esse recado do seu mestre, não é? Do seu guru, do seu mestre, o apóstolo Paulo. As minhas perseguições e os meus. Você tem tido conhecimento, né? Das minhas perseguições e dos meus sofrimentos. Você sabe tudo o que me aconteceu nas cidades de Antioquia, de Icônio e de Listra. Que terríveis perseguições eu sofri. Porém, o Senhor me livrou de todas elas. Me livrou de todas elas. Todos os que querem viver a vida cristã, unidos com Cristo Jesus,
serão perseguidos. Serão perseguidos. Porém, as pessoas más e fingidas irão de mal a pior, enganando e sendo enganadas. Nós lemos até o verso 13. Até o verso 13. Então, o apóstolo Paulo está falando nas suas perseguições, porque era época de perseguição aos cristãos, e o apóstolo Paulo, inclusive, ao escrever essa carta, ele está preso, ele está na cadeia. Mas a gente vê o alto astral do apóstolo Paulo, quer dizer, ele está preso, mas em momento nenhum ele se mostra abatido, ele se mostra derrotado, ele se mostra amedrontado, nada disso. O apóstolo está ali, mas ele já é um senhor de idade, ele já tem anos de vivência, ele é um senhor, ele já é idoso, mas ele mostra uma altivez, uma esperança no Senhor Jesus, ele mostra uma fé inabalável. E a gente fica pensando naquela masmorra, não sabemos se onde ele estava era grande, se era pequeno, se ele podia ver a luz do sol ou não por alguma brecha, alguma janela. Mas se houvesse raio de luz entrando numa janela, numa fresta, ali para iluminar o semblante daquele apóstolo, viremos o semblante lindo de um homem seguidor de Cristo, um homem, um verdadeiro herói, um verdadeiro líder nosso, líder da fé. E nós vemos então que ele nos encoraja e nos deixa um grande exemplo com sua atitude ali na prisão. Ele aproveita todo o tempo que ele está preso para escrever, para trabalhar, para divulgar, para estimular os seus colaboradores que estão fora a tocar adiante a disseminação, a divulgação do Evangelho nas vilas, nos povoados, nas cidades, entre as pessoas simples, as pessoas mais abastadas. Todos devem ser alvo do amor de Deus, da procura deles para serem ganhos para Jesus Cristo, o Salvador. E todos fazem essa obra, e o apóstolo está sempre elogiando todos que fazem essa obra. E então ele está ali preso, o apóstolo Paulo está preso. Ele recorda suas próprias perseguições, mas ele ressalta a verdade que Deus está com eles e sempre o livrou e sempre o livrará. Nossa reflexão hoje passa também pelos itens. Nós estamos estudando isso, a atitude diante dos modismos, diante dos problemas que invadem nossas igrejas, de toda sorte. Problemas doutrinários, problemas de comportamento, problemas de atitudes sociais não desejáveis, etc. E nós estamos vendo como lidar com esses problemas hoje. Como lidar com esses problemas. E o apóstolo Paulo nos deixa aqui todo o roteiro de como a gente pode agir diante dessa dificuldade que surge. Preservar a doutrina e a identidade cristã. Então, nós temos aqui, já caminhando para o capítulo 4, o seguinte: capítulo 4, 4 de 1 a 5. 4, 1 a 5, nós lemos. Mas antes de entrar no capítulo 4, eu gostaria de fazer observação ainda da recomendação do apóstolo para Timóteo, porque diante de tudo que o apóstolo sofreu, de toda a perseguição e tudo, ele tem o cuidado de confirmar a atitude do apóstolo, do Timóteo, do pastor Timóteo. Ele diz: quanto a você, continue firme nas verdades que aprendeu e em que creu de todo o coração. Você sabe quem foram os seus mestres na fé cristã. Aí ele está recordando o lar de Timóteo, um lar cristão. Então ele diz assim: desde menino você conhece as escrituras sagradas, as quais lhe podem dar a sabedoria que leva à salvação por meio da fé em Cristo Jesus. Que lhe podem dar a sabedoria que leva à salvação por meio da fé em Cristo Jesus.
pois toda a escritura sagrada é inspirada por Deus e é útil para ensinar a verdade, condenar o erro, corrigir as faltas e ensinar a maneira certa de viver. E isso para que o servo de Deus esteja simplesmente, esteja completamente preparado e pronto para fazer todo tipo de boas ações. Então aí fechamos aí o capítulo 3 e agora sim eu posso entrar no capítulo 4, que eu gostaria de ler para nossa reflexão, começando com o verso 4, vou ler até o 5, de 1 a 5. Na presença de Deus e de Cristo Jesus, que julgará todos os seres humanos, tanto os que estiverem vivos como os que estiverem mortos, eu ordeno a você, Timóteo, né? A você, com toda firmeza, o seguinte: por causa da vinda de Cristo e do seu reino, pregue a mensagem e insista em anunciá-la, seja no tempo certo ou não. Procure convencer, repreenda, anime e ensine com toda paciência, pois vai chegar o tempo em que as pessoas não vão dar atenção ao verdadeiro ensinamento, mas seguirão os seus próprios desejos e arranjarão para si mesmas uma porção de mestres que vão dizer a elas o que elas querem ouvir. Essas pessoas deixarão de ouvir a verdade para dar atenção às lendas. Mas você seja moderado em todas as situações. Suporte o sofrimento. Faça o trabalho de um pregador do Evangelho e cumpra bem o seu dever de servo de Deus. Eu li até o verso 5. 4 de 1 a 5, eu li 4 de 1 a 5. O desafio do ministro é então, precisamos, né, na nossa reflexão de hoje, precisamos preservar a doutrina e a identidade cristã. Aí você vai dizer, professora Ana, por que preservar a doutrina? Por que se preocupar com a identidade cristã? Esse assunto é um assunto realmente relevante. É atual, é oportuno? Sim, é relevante, é atual, é oportuno. Porque nós sabemos que de todas as partes vêm ideologias, vêm correntes filosóficas, vêm muitos ensinamentos que não estão de acordo exatamente com a palavra de Deus. E quando a gente está em dúvida a que seguir, devemos que bater o martelo pela palavra de Deus. A palavra de Deus é nossa regra de fé e prática. Então, entre os livros, entre as muitas filosofias, entre os muitos ensinamentos de quem quer que seja, nas escolas, nas universidades, nas pós da vida, tudo, não importa, a gente pode passar por tudo isso, mas a palavra de Deus, a última palavra, a certeza está ali na palavra de Deus. É a ela que nós vamos ouvir e seguir, certo? Então, preservar a doutrina. Eu já participei de congressos de identificação denominacional, já tenho visto congressos e lives e palestras sobre isso. É sempre muito oportuno e é importante que nossos pastores e líderes, nossos missionários, eles estudem e eles estudem e eles tenham muito conhecimento da palavra de Deus, como disse o apóstolo Paulo. Tem que a palavra tem que estar nele, ele tem que conhecer bem a palavra, o ensinamento de Deus no seu, na sua, nos seus evangelhos, tudo que ele deixou para nós no Velho e no Novo Testamento, conhecer profundamente para que ele possa ser um pastor à altura dos tempos de hoje também, né? Preservar a doutrina e a identidade cristã. E nós temos também aqui o seguinte, que o desafio do ministro de Deus passa não somente pelo seu preparo, mas também pela execução do seu trabalho, do seu ministério. Que seja um ministério em que haja coragem para sair, para confiar em Deus, que vai levá-lo e trazê-lo bem, protegido. A gente vê que o apóstolo Paulo, mesmo sofrendo as perseguições que ele sofreu, as prisões, comparecendo diante das autoridades dos tribunais,
Ele não arrefeceu a sua fé, ele não se atemorizou, porque ele sabia que Deus estava com ele, né? Deus estava com ele. O desafio do ministro de Deus é, como eu li, 4, 6, 7. Peraí, vamos ver, eu vou continuar aqui o 4. 4, aqui foi para Timóteo. Sim, agora mais um pouquinho do 4 aqui, quando a gente vê em relação a ele, o apóstolo Paulo, ele diz assim: quanto a mim, a hora já chegou de eu ser sacrificado e já é tempo de deixar esta vida. Fiz o melhor que pude na corrida, cheguei até o fim, conservei a fé e agora está me esperando o prêmio da vitória, que é dado para quem vive uma vida correta, o prêmio que o Senhor, o justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas a todos os que esperam com amor a sua vinda. E então aqui a gente vê que o apóstolo ali na prisão, ele estava tendo vamos dizer assim, ele tinha consciência de que estava perto a sua despedida aqui deste mundo. Ele não estava muito preocupado de como ele morreria, de que forma de morte eles aplicariam nele, mas ele estava tão firmemente ligado em Jesus Cristo, que todos os seus momentos eram de alegria, mesmo na prisão, de confiança, de fé, de estimular os jovens pastores, aos jovens crentes, a todos nós de todos os séculos, seguidores de Jesus, para que nós prosseguíssemos com essa obra maravilhosa de anunciar o Evangelho, sabendo que o nosso Deus está conosco. E mesmo que haja perseguições, Ele estará ao nosso lado para nos fortalecer e nos dar a vitória, como deu para o apóstolo Paulo, né? Então ele disse isso. E ele disse mais que aquele prêmio da vitória que ele receberia não era apenas ele, o apóstolo Paulo, mas todos os seguidores do Senhor Jesus, todos nós, todos serão alcançados. Aleluia. Agora, assuntos pessoais. Ainda ali na prisão, o apóstolo, ele se revela uma pessoa tão assim, tão fora de série, não é? Tão gente boa. Ele começa a fazer algumas recomendações e também alguns pedidos, né? Ele diz assim: venha me ver logo que puder. Ele está pedindo a visita de Timóteo. E como é bom receber uma visita, não é? Que gostoso. Uma visita de uma pessoa querida, que nos ama, que nos considera. Visita é sempre bom, quando no tempo certo, né? Na ocasião certa, né? Não na época da pandemia, não. E ele pediu para Timóteo ir vê-lo assim que pudesse. Venha logo me ver. E ele disse assim: pois Demas se apaixonou por este mundo, me abandonou e foi para a cidade de Tessalônica. Quer dizer, devia ser um dos colaboradores do apóstolo Paulo, que não deu muito, vamos dizer assim, não se condoeu muito com a situação do apóstolo Paulo e se afastou. Foi fazer o trabalho de evangelista, sim, mas foi do jeito dele, não se afinou com a liderança de Paulo a ponto de ter sensibilidade, ficar próximo. Que o apóstolo Paulo precisava de alguns que ficassem próximo a ele. E ele não se, ele disse que ele se afastou, né? Disse que se afastou. Crescente, é o nome de outro colaborador, foi para a província da Galácia e Tito para a região da Dalmácia. Somente Lucas está aqui. Somente Lucas está aqui comigo. Aí ele diz: procure Marcos e trago com você, porque Marcos pode me ajudar muito no trabalho. Olha que elogio, ele fazer um elogio desse. Marcos tinha que ir correndo para ir visitá-lo na prisão, e juntamente com Timóteo. E traga com você, porque ele pode me ajudar muito no trabalho. Ele pode me ajudar no trabalho. Eu mandei Tíquico para a cidade de Éfeso. Aí já foi o apóstolo que designou esse evangelista Tíquico para ir evangelizar na cidade de Éfeso. Aí ele vai e diz uma coisa que é muito interessante, que devia estar fazendo frio ali naquela cadeia, naquela masmorra. Ele disse: quando você vier, traga a minha capa. A capa era um bem precioso que daquela época, uma capa que aquecia, uma capa que protegia, uma capa que era valiosa. A capa era muito valiosa.
E ele disse: traga a minha capa quando ele viesse. E disse onde deixou, entrou na casa de fulano e tal, mandou ele lá buscar. É, deixei na cidade de Troade, na casa de Carpo. Aí disse mais uma coisa: traga os livros também. Por que trazer os livros para a prisão? Porque os livros eram ferramentas de trabalho do apóstolo Paulo. Ali na prisão, primeiro, ele podia pegar os seus pergaminhos e dar continuidade às suas cartas, suas epístolas, seus conselhos, suas recomendações. E ele podia também, os livros poderiam ser objeto de trabalho para evangelizar os vários níveis de funcionários que estavam ali naquela prisão. Todo aquele escalonamento, aquela gente que tinha preparo intelectual mais, outro menos. Então ele gostava de se preparar, de ler seus livros, tá? Era um estudioso, Paulo era estudioso, era um intelectual. A gente sabe que ele era um intelectual. E ele destraga os livros dele. E a gente gosta, né? Às vezes quando a gente viaja, a gente gosta de levar pelo menos os livros principais, livro de cabeceira, Bíblia, para estar perto da gente, né? E numa situação de prisão, então, levar os principais livros dele, claro. E ele também faz um comentário, vamos dizer assim, negativo, né? Ele disse assim: Alexandre, o ferreiro, me prejudicou muito. O senhor lhe dará a sua recompensa de acordo com o que ele fez. Tome cuidado com ele, pois combateu com muita violência a nossa mensagem. Então ele deixa Timóteo, mais ou menos avisado que esse homem não era de confiança de jeito nenhum. Depois ele, como uma pessoa humana que ele é, ele faz algum desabafo. Ele diz o seguinte: na primeira vez em que fiz a minha defesa diante das autoridades, ninguém ficou comigo, todos me abandonaram. Espero que Deus não ponha isso na conta deles, mas o Senhor ficou comigo, me deu força para que eu pudesse anunciar a mensagem completa a todos os não-judeus e me livrou de ser condenado à morte. Quer dizer, o apóstolo foi abençoado, Deus ainda o abençoou dele não ter sido condenado e a prolongar mais a sua vida. Quanto mais tempo de vida ele tivesse, mais ele queria proclamar o evangelho da graça, o evangelho da salvação, que é o evangelho que proclamamos hoje também. Este evangelho maravilhoso. Aí ele disse mais: o Senhor me livrará de todo mal e me levará. Desculpe. Vou repetir. O Senhor me livrará de todo mal e me levará em segurança para o seu reino celestial. A Ele seja dada glória para todo sempre. Amém. É lindo, né? É emocionante. Aí ele termina o capítulo 4 fazendo saudações aos seus amigos, etc, etc. Termina aí esse capítulo assim. Então nós temos aqui, em resumo e fechando, caminhando para já para o encerramento do nosso estudo de hoje, o seguinte: o que Paulo esperava de Timóteo, o que ele deveria fazer era tudo com fidelidade. O trabalho de Deus tem que ser feito com fidelidade, com coragem, com confiança, sem medo. Ele deveria fazer o trabalho com fidelidade de evangelista e cumprindo o seu ministério, mesmo que passasse por provações. E o que espera Deus de nós? Fé, desfrutar as promessas divinas, lutas, fidelidade dos seus servos, a coroa, o prêmio aos vencedores. Temos que crer que também teremos. Paulo chama Timóteo à prisão, depois ele elogia João Marcos, depois ele faz recomendações aos demais cooperadores, pede para trazer as capas e os livros, etc e tal. E ele dá o testemunho final de sua fé e glorificando ao Senhor Jesus. Mesmo condenado e depois seria morto, né? Deus o conduziria salvo para sua morada celestial. Esse é um final feliz, glorioso. E o apóstolo Paulo, ali dentro daquela prisão, ele nos deixa esse legado desses conselhos, dessas recomendações, que ajuda muito, não somente a combater os falsos ideologismos, as falsas
mas também esses modismos, as coisas que não são apoiados pela palavra de Deus, que tentam entrar em nossos arraiais, em nossos tempos. Que Deus nos ajude, que sejamos fiéis a Cristo por toda a nossa vida. Deus abençoe você, ouvinte, e cada uma pessoa que ouvirá o estudo dessa lição posteriormente. Muito obrigada a todos. Deus a todos abençoe.